Na moral, isso aqui é coisa de doido, tá, mano? Botar mais um nisso aqui não se faz, cara. Minério no segundo, pois é. E tem 368 de minérios, o matemático falou aqui. Maluca. Absurdo. Gold para caixar a conta, comprar muitos itens e vários outros recursos, tem aqui reidoscoins.com.br.